Agora ela vai começar a jogar água em cima das roupas. Mais um pouquinho aqui para trás. Esse jatinho aqui ajuda muito a retirar o excesso de sabão. Vou pôr ela para torcer aqui no rápido. A centrifugação do rápido dele é bem direto.
Bom, gente, é isso. Senão você vai descarregar. Esperar com 10 minutos. Tchau, gente.